No governo do presidente Lula, abrimos as portas de Brasília aos prefeitos e prefeitas. Em parceria com os municípios, criamos o SAMU. E em 2010, elegemos a primeira mulher para governar o país. No Ministério da Saúde da presidenta Dilma, estamos levando o SAMU para as pequenas e médias cidades. E já estamos atendendo mais de 2 milhões de pessoas por mês nas UPAs 24 horas. É assim. Trabalhando junto com os municípios, que vamos desafogar os hospitais e garantir mais qualidade no atendimento à saúde. Por isso, apoiamos Patrus Prefeito, para colocar Belo Horizonte em sintonia com o Brasil.